Olá amigos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, na seção Pontos Turísticos de Natal e do Rio Grande do Norte, iremos visitar o Parque das Dunas. Já comprei aqui meu ingresso, vamos entrar lá para visitar e mostrar tudo isso em primeira mão para você. Pode entrar, senhor. Agora até 5 da tarde. Tá, obrigado. Bom pessoal, a gente assim que entra no Bosque dos Namorados e o Parque das Dunas, a gente tem essa opção de fazer aqui pelo asfalto, né, que é a trilha do pessoal que faz caminhada, Uber, né, o pessoal faz exercício, e tem essa opção aqui da gente ir por dentro do parque, né, dessa trilha aqui para as pessoas. O parque é bem amplo, tá? É o segundo parque em extensão no Brasil, certo? Ele só perde para a Floresta da Tijuca, no Rio de Janeiro. Aqui a pista de Cooper tem 900 metros, tem quase 1 quilômetro. Vamos seguir aqui por ela, né? E depois eu faço o vídeo ali dentro do parque, no lugar de caminhada, de passeio mesmo, para valer.
água, carpas, olha só, vários peixinhos. Deixa eu ver se eu consigo um ângulo melhor aqui para vocês. Olha só isso aqui como é grande. Pessoal, aqui também no Parque das Dunas, né, no Bosque dos Namorados, na seção onde a gente pode andar, onde a gente pode caminhar, existem diversos tipos de plantas, existem diversos tipos de fauna e de flora existentes aqui no parque. Eu separei alguns para vocês darem uma olhadinha. Confere aí.